vida. Oh, tu és o único Deus que cura minhas feridas, que lava minha alma, conservas em paz. Eu te amo.
manifestado na carne, foi justificado em espírito, contemplado por anjos, pregado entre os gentios, crido no mundo e recebido na glória. Aquele que foi manifestado na sobre os mares, sobre
sobre a vida. Meu amanhã sobre as promessas e os meus sonhos, todos os desertos e as minhas lágrimas. Mas quando minha fé está provada e a esperança se foi, eu canto uma nova canção e fala do meu amor por ti, Senhor, por ti, meu amado.
Senhor,
onde for eu vou, o que disser direi e o que orar orarei. E onde for eu vou, o que disser direi e o que orar orarei. Caminharei
onde for eu vou, que te cedirei, que orar, orarei. Onde for eu vou, que te cedirei, que orar, orarei. Está na hora do Jump Kids! Yeah! Olá, crianças! Tudo bem? Hoje nós vamos ver o desfecho da história do profeta Elias. Como vimos anteriormente, o profeta Elias havia dado uma palavra para Acabe e Jezabel, rei e rainha de Israel. Por causa de tanta maldade e idolatria, não iria chover durante muito tempo sobre Israel, pois o povo precisava aprender quem era Deus sobre aquela nação. Já haviam se passado 3 anos e, de fato, não choveu nenhuma gota. Estava tudo muito seco, a sequidão era muito grande, a terra e o ar estavam tão secos que chegavam a arder os olhos, a coçar os olhos, a doer até a garganta. Não havia água e nem alimento, nem para os animais e nem para as pessoas. Certo dia, Elias quis confirmar se o povo havia aprendido que era Deus quem mandava a chuva sobre a terra. Ele então convocou os profetas de Baal, convocou o rei Acabe e todo o povo de Israel para se reunirem no alto do Monte Carmelo. Ele ordenou que os profetas de Baal construíssem um altar para oferecer um sacrifício ao seu Deus. E também ele construiu um altar para oferecer um sacrifício ao Senhor, o nosso Deus. Elias disse o seguinte para os profetas de Baal: o Deus que receber o sacrifício
e responder com fogo do céu: esse é o verdadeiro Deus. Sendo assim, os profetas de Baal começaram a pular e a gritar em volta do altar, pedindo que Baal mandasse fogo do céu. Eles gritaram e pularam durante o dia todo, e então estavam ficando muito cansados. E quanto mais eles gritavam e pulavam, viam que nada acontecia. Por isso, começaram a se ferir com facas e a gritar ainda mais alto. Mas mesmo assim, nada acontecia. Elias ficou o tempo todo observando o que eles estavam fazendo e lhes disse: gritem mais alto, quem sabe o Deus de vocês ainda esteja dormindo. O dia então passou, e quando chegou o finalzinho da tarde, os profetas de Baal já estavam caídos de tão cansados que ficaram. Elias então reconstruiu o altar ao Senhor, colocou o sacrifício sobre o altar, cavou uma vala em volta do altar e pediu que as pessoas enchessem aquela vala de água e que encharcassem todo o sacrifício com água. Elias então se ajoelhou, orou ao Senhor. Ele clamou para que Deus recebesse aquele sacrifício e respondesse com o fogo do céu, para que aquele povo pudesse ver e reconhecer que só o Senhor é Deus. Assim que Elias acabou de orar, Deus respondeu com o fogo do céu. O fogo queimou todo o sacrifício, como também as pedras do altar, e consumiu toda a água que havia em volta do altar. Quando viram aquilo, os israelitas se ajoelharam e declararam: só o Senhor é Deus. Logo em seguida, o céu se encheu de nuvens, o vento começou a soprar e uma chuva pesada veio sobre Israel, acabando então com a sequidão daquela terra. Certo, crianças? Esta foi a história do profeta Elias, e na próxima semana eu retorno aqui com mais uma história. Tchau, tchau, boa semana! E aí, como é que está a tua semana? Será que você entendeu que é tempo de você dar um salto, ou então marchar em direção a tudo aquilo que é o sonho de Deus, ou então o teu sonho sobre a tua vida e sobre a tua história? Todo lugar que nós estacionamos, fé, coragem, ou tudo aquilo que nós podemos fazer, é um lugar muito perigoso. Sabe por quê? Porque vem o Egito nas costas, vem Faraó, e ele quer te perseguir. E nesse lugar ele pode te afrontar, ele pode te desanimar, mas não. Dê um salto nesse momento.
o mar vai se abrir, você vai em direção a tudo aquilo que está dentro do teu coração, os teus sonhos, tudo aquilo que você tem desejado nesses dias. Uau, está disponível, possibilidades, oportunidades. Vá, vá, vença, dê um jump. Vamos lá! Boa noite, meus irmãos e todos aí que estão em celebração online. Quero passar aqui para agradecer a toda a igreja pelo entendimento e coração, falando a respeito da Casa de Recuperação e Desafio Jovem em Betel. Nesse último fim de semana, na semana passada, nós estivemos lá entregando toda a arrecadação daquilo que cada um tem se disposto a servir aquele lugar. E creio que nós temos crescido aí nesse entendimento de servir o Senhor. Vamos continuar nesse coração. A palavra lá em Romanos 12, 11 nos ensina a não ser vagarosos no cuidado, mas ser fervorosos no espírito, servindo ao Senhor. E eu creio que é nisso que nós temos ido, nisso que nós precisamos crescer e avançar a cada dia. Então Deus abençoe a sua vida, cada um, e vamos seguir, porque eu tenho certeza que Deus tem muito mais lugares que a gente pode alcançar, muito mais pessoas que a gente pode tocar. Então Deus abençoe, que você continue com esse coração, em nome de Jesus, Deus abençoe. Olá, Nani Gerações, estamos aqui na Europa, Portugal, e o melhor tempo já chegou. Uhul! No sul da Ásia, encontra-se o Afeganistão, governado pela República Islâmica Presidencialista com 37,2 milhões de pessoas, e desses milhares são cristãos. O Afeganistão segue em segundo lugar na lista mundial de perseguição aos cristãos, sofrendo antagonismo ético, opressão islâmica, corrupção e crime organizado. 99% da população afegã é muçulmana, 4/5 é sunita, seguidores de Maomé. Existem pequenos grupos de hindus, budistas, os quais não têm mais liberdade do que cristãos, e também são vistos de maneiras diferentes, e cristãos. A maioria dos cristãos provém de outras nacionalidades, sendo servidores públicos, militares internacionais e trabalhadores de ONGs. Os cristãos afegãos são ex-muçulmanos. Deixar o islamismo pela conversão ao cristianismo é totalmente vergonhoso e condenável. Famílias escondem a fé de seus próprios filhos, pois não reconhecem quem do seu clã foi recrutado pelo Talibã ou Estado Islâmico, e, portanto, não conseguem ter a confiança em alguém. Muitas vezes, ficam em perigo quando não querem mandar seus filhos para uma escola islâmica. Quando descobertos, seja por atos de adoração e transformação de vida, ou por terem visto algo na internet, necessitam fugir, pois podem ser levados ao hospital psiquiátrico, já que são conhecidos como loucos, ou torturados e até mortos. Filhos de cristãos são levados para adoção e sofrem perseguição na nova família e escola. Inúmeros cristãos foram mortos em 2020. O Talibã é um movimento fundamentalista islâmico nacionalista, atualmente mais perigoso que o Estado Islâmico, considerado como concorrente por ser um conjunto de princípios seguidos por chefes políticos e religiosos após a morte de Maomé. Talibãs islâmicos radicais, hoje em dia, estão muito presentes em regiões e províncias do que há anos atrás. Eles não priorizam os direitos humanos, o direito das mulheres no poder, não protegem as minorias, ao contrário dos cristãos que estão oficialmente no país. Por tudo isso, há um grande nível de insegurança no Afeganistão. 50% da população é constituída de crianças, adolescentes e jovens, que devido à falta de visão, entendimento e esperança, envolvem-se com drogas e unem-se aos grupos extremistas. Não existe unidade nesse país. Há diversos grupos étnicos fortes que não visam o bem do país, mas sim de seu grupo. O cristianismo pode ter chegado ao Afeganistão no século II, conforme as tradições transmitidas por Eusébio de Cesareia, conhecido como pai da história da igreja, que em suas escrituras fala das relações da igreja primitiva. Tomé e Bartolomeu pregaram o evangelho em Pártia e Bactria, noroeste do Afeganistão. Algumas congregações cristãs que desenvolveram na igreja nestoriana tornaram-se dioceses. No século XIII, um governante cristão acabou por converter-se ao islamismo e tornou-se sultão. Isso levou o cristianismo abaixo, quase extinto no ano de 1405, no reinado de Timur. No século XVII, comerciantes da Armênia chegaram a Cabul, capital do Afeganistão, e uma pequena comunidade cristã nasceu, mas em 1872 foram forçados a deixar o país. Houveram tentativas para a construção da igreja protestante na capital, que chegou ao fim em 1973. Hoje, o cristianismo é totalmente clandestino. Os cristãos vivem totalmente de forma secreta. Existe uma única igreja legalmente reconhecida no porão da embaixada italiana,
frequentada por cristãos estrangeiros, não acessível aos afegãos. O Espírito do Senhor Deus está sobre nós. Ele nos ungiu, Ele nos capacitou para pregarmos as boas novas, para libertarmos os cativos, para curarmos enfermos e para proclamarmos o ano aceitável do Senhor. As nações estão debaixo da Sua palavra. O Seu governo é sobre nós, é sobre todos aqueles que creem em Seu nome. Por isso, vamos tomar posse da terra e de tudo aquilo que o Senhor tem nos chamado nesses dias. Por isso avance, creia que o nome de Jesus, Ele te levanta nessa geração para tocar vidas, cidades, países. Em nome de Jesus, o melhor tempo já chegou. Olá, irmãos, unindo gerações, estamos aqui no nosso culto de celebração online e eu queria compartilhar uma palavra com vocês que está no livro de Atos 2, a partir do versículo 43, que diz: em cada alma havia temor e muitos prodígios e sinais eram feitos por intermédio dos apóstolos. Todos os que creram estavam juntos e tinham tudo em comum. Vendiam as suas propriedades e bens, distribuindo o produto entre todos à medida que alguém tinha necessidade. Nesse mundo em que nós vivemos hoje, da modernidade, da internet, se você clicar lá, você vai ver muitos falando e dando as suas opiniões sobre dízimos e ofertas. Alguns a favor, outros contra, e esses dizendo que isso é coisa do Velho Testamento. Temos aprendido nesses dias que o Testamento é o mesmo, desde que cremos que Jesus, Ele é o princípio, o meio e o fim de todas as coisas. E a palavra nos direciona desde o seu início, que tudo foi feito por Ele e para Ele e através dEle. Então, a palavra inicia nele e termina nele. Toda a Bíblia. Para aqueles que creem, dízimos e oferta. A palavra diz que nós temos que trazer à casa do tesouro dízimos e ofertas, para que Deus abra as janelas dos céus, repreenda todo mal, todo demônio, e libere sobre tua vida. Agora, se o teu coração não está nesse lugar, queridos, e você crê em Jesus da mesma maneira, eu te desafio a ir além e viver aquilo que o que você chama de Novo Testamento está no livro de Atos 2, aonde eles tinham tudo em comum, eles estavam juntos, eles tinham o mesmo coração, e eles, de acordo com que os irmãos, aqueles que estão juntos, tinham necessidade, eles vendiam as suas propriedades, eles compartilhavam, traziam aos pés dos apóstolos, para que eles pudessem distribuir ali o produto, né, para aqueles irmãos que estavam necessitados. Eu desafio a tua vida nessa noite a você orar ao Senhor. Peça a Ele que fale ao teu coração através do Espírito Santo, para que Ele te direcione a fazer a vontade dEle e não ser direcionado por qualquer outra coisa que não seja o Espírito Santo. Queria orar por você, Pai, nessa noite, Senhor Deus, culto de celebração online, que o Teu Espírito Santo venha mesmo sobre a vida de cada irmão e cada pessoa que vai ser tocada por esse vídeo, em nome de Jesus, que o Senhor fale no mais profundo do coração, Pai, e que eles sejam plenamente abençoados pela Tua Palavra, direcionados por ela e cheios do Teu Espírito Santo, em tudo prosperem para a glória do Teu Santo Nome. Amém. Forte abraço. Olá, Unindo Gerações e todos aqueles que de alguma maneira vão participar de celebração online. Como é bom estarmos juntos na presença de Deus e sempre temos lembrado de que é nesse lugar que Deus libera a sua bênção. A palavra de Deus fala isso e a palavra, ela é viva, ela é poderosa e ela nos faz testemunhar. Salmo 133 fala sobre isso, todo o capítulo, que é na comunhão que Deus, Ele derrama a sua bênção. Então, sinta-se abençoado, vamos ter comunhão nessa celebração online, comunhão entre pessoas que se amam em Jesus e vivem intensamente nesses dias, nessa geração. Uau, a palavra de Deus viva, porque a palavra de Deus é viva sobre a tua vida, sobre a tua história, sobre tudo que está à tua volta. Então, é muito, muito bom estarmos aqui juntos, em comunhão, em celebração online. Amém. Quanto que essa semana Deus tem falado ao meu coração e, na verdade, nesses dias que nós temos
proposto de serem 6 meses, de avançarmos em tudo aquilo que Deus tem. Em primeiro lugar, a nossa vida individual, nós como pessoas, como filhos de Deus, e também em tudo aquilo que nós vivemos, seja no meio da nossa comunidade, da igreja, ou lá no teu trabalho, no meio dos seus amigos, enfim, tudo que nós temos relacionamentos, vivemos, provamos no nosso dia a dia. Eu creio que é um momento muito especial de avançarmos naquilo que Deus tem, uau, como promessa, e é sobre isso que nós vamos compartilhar em celebração online. Quanto que a igreja de Jerusalém, ela viveu as promessas do Senhor, mas o quanto que ela se alicerçou em algo que podemos dizer que foi um segredo naqueles dias, para que ele chegasse tão longe, não só as promessas, mas algo que eles viveram intensamente nos seus dias, que fez sim que eles chegassem em lugares poderosos. E voltamos sempre a dizer, em primeiro lugar, na vida individual, como pessoa, como filhos, mas também como igreja, como tudo aquilo que eles viviam naqueles dias. Amém? Vamos juntos, então, já na primeira palavra, quero já nessa introdução ler uma palavra junto com vocês e nos alicerçarmos nessa palavra, que está lá em Atos capítulo 2, versículo 39 e versículo 40. A palavra diz assim: porque a promessa vos diz respeito a vós, a vossos filhos e a todos que estão longe, e todos quanto Deus, nosso Senhor, chamar. E com muitas outras palavras, isto testificava e os exortava, dizendo: salvai-vos dessa geração perversa. Uau! Quando Pedro ele fala sobre isso, quando ele prega sobre o Cristo, Filho de Deus vivo, naquele momento que o Espírito Santo veio ali sobre Jerusalém, na festa de Shavuot, na festa de Pentecostes, que estavam ali todos, uau, o que está acontecendo aqui? Estão bêbados, estão falando em outras línguas, estão caídos pelo chão, todos bêbados no meio-dia aqui, não é hora nem para estar bêbado, mas já estão bêbados, caídos aí no chão, falando em línguas aí estranhas, algo muito louco ali acontecendo no meio deles. Então Pedro se levanta para explicar o que está acontecendo naquele momento ali de morte e ressurreição. Jesus assunto aos céus, e Jesus deixa uma palavra que nós vamos dizer que é a promessa, a mesma palavra que Pedro usa aí em Atos capítulo 2, 39 e 40. Olha, a promessa está se cumprindo. Eu queria dizer para você que existem promessas na tua vida que se cumprem e que Deus quer cumprir nesses dias, mas existe um segredo para que possamos desenvolver isso sobre nossos corações, sobre nossos dias, sobre nossas casas, e chegarmos em lugares extraordinários. E foi isso que a igreja de Jerusalém, ela estava vivendo naqueles dias, não só de uma promessa, mas nessa primeira parte vamos nos ater aqui falando sobre promessas. Atos capítulo 3 agora, versículo 18 e 19, olha o que a palavra fala: mas Deus assim cumpriu o que já dantes pela boca de todos os seus profetas havia anunciado, que o Cristo havia de padecer. Arrependei-vos, pois, e convertei-vos, para que sejam apagados vossos pecados e venham assim os tempos de refrigério pela presença do Senhor. Agora, o que estava acontecendo? Já a igreja vivendo promessas, mas avançando. E Pedro e João ora para um homem aleijado, já desde nascença, ele tinha mais ou menos 40 anos de idade, e esse homem, ele é curado, ele é levantado pelo nome de Jesus, e aquela cidade, aquela região soube disso, porque aquele aleijado, ele era muito conhecido, ele ficava na porta de um dos principais templos ali naqueles dias, a porta formosa. Então todos, vamos dizer assim, conheciam aquele homem, e ele já não estava mais coxo, aleijado, ele estava curado, ele estava andando. Isso foi notório ali, a notícia, muitos souberam e estavam também indagando e perguntando, principalmente os principais sacerdotes
ligados ali também ao governo daqueles dias. Eles estavam ali, olha o que está acontecendo, que bagunça é essa aqui, o que, que esses homens aí estão fazendo. Então, de novo, Pedro se levanta junto com João e eles começam a explicar uma coisa: olha, desde os dias dos profetas já foi anunciado. O que está acontecendo aqui nesse momento é que a promessa está se cumprindo. No nome de Jesus nós imporíamos mãos sobre os enfermos e eles serão curados. E estava acontecendo isso naqueles dias, e eu quero dizer já para você que você foi chamado para viver nesse lugar em Deus, nessas promessas tão vivas desses dias, nessas promessas que Deus tem trazido sim à nossa mente e nossos dias para avançarmos em tudo aquilo que Deus tem, uau, para a tua vida, para a tua casa, para o teu chamado ministerial, para a tua igreja que você congrega, para a tua cidade, promessas se cumprirem. Mais uma palavra que eu queria compartilhar falando de promessas, Atos capítulo 3, versículo 24, a palavra diz assim: sim, e todos os profetas, desde Samuel, todos quantos depois falaram, também predisseram estes dias. O que estava acontecendo nos dias da igreja de Jerusalém é que os profetas disseram, é o que Jesus disse: olha, vai acontecer com vocês, mas vai acontecer a todos também, a quanto o Senhor chamar. Deus tem chamado você nesses dias para viver as suas promessas. Os profetas anunciaram isso. Existe uma promessa sobre a tua vida e sobre a tua história. Agora, como avançar? Como chegar em lugares extraordinários? Como desfrutar da promessa? Como ter paz no meio da promessa? Como ver coisas extraordinárias? Isso muitas vezes é um segredo para nossas vidas e para essa geração, que eu creio que Deus quer descortinar, quer abrir teus olhos para você entender em celebração online. Vamos em mais um versículo que está em Números capítulo 23, versículo 19, que é um versículo muito conhecido, muitos falam sobre esse versículo e eu queria ler para nós aqui, ok? Números 23, 19 diz: Deus não é homem para que minta, e nem filho do homem para que se arrependa. Porventura diria ele e não faria, ou falaria e não confirmaria. Existem versões que diz que Deus, ele não é homem para mentir, nem filho do homem para se arrepender de todas as suas promessas, porque como os profetas disseram, existe uma promessa. A palavra de Deus é uma promessa na tua vida. Existem promessas nesse tempo para a tua vida e para a tua história. Existe algo muito especial nesse ciclo que nós estamos vivendo, nesses dias de pandemia, Covid-19. Existe uma palavra, um decreto, uma promessa, algo especial sobre a tua vida e sobre a tua história, no nome de Jesus. Vamos para a segunda parte. Amém, queridos. A segunda coisa que quero compartilhar, a celebração online para nós, para a tua edificação e nesse tempo para você avançar em toda a promessa que Deus sobre tua vida tem, é que se olharmos quando a igreja estava ali, pegando a palavra de Deus como uma base, ela tinha uma promessa. Agora, como que essas promessas foram ativadas? Aí que está o grande segredo. Como essas promessas, elas não ficaram só como promessas, como é que elas se tornaram vivas? E como que esses homens chegaram em tantos lugares extraordinários? Tem um segredo, uma palavra que eu tenho perseguido na minha vida, na minha história, minha casa, discípulos, igreja que pastoreio, tudo que eu faço, que se chama propósito. Uau! Eles entenderam essa palavra propósito. Olha, Deus tem uma promessa, mas Deus tem um propósito. E no propósito não é só a promessa que vai ser falada, prometida, liberada por Deus pelo céu. Uau!
é o propósito sendo ativado pela minha vida, pela minha história e por aquilo que eu vivo diante de Deus. O quanto que nesses dias Deus tem nos chamado para entendermos que existem muitas promessas, que Deus cumpre elas, mas que nós fazemos parte diretamente de tudo que Ele tem falado desde os seus profetas até hoje. Nós não podemos olhar a palavra de Deus como sendo algo tão somente que Deus disse e que não tenha a nossa interação. Uau, que não tenha a nossa vida como fazendo parte de toda a promessa que está no seu coração. Então, Gênesis capítulo 1, nós vamos ver muito claro que Deus cria todas as coisas, que Deus faz tudo, mas que Deus tinha um propósito em tudo aquilo que Ele fez, em toda a sua promessa. Vamos lá? Em Gênesis capítulo 1, versículo, vamos começar no versículo 16, a palavra diz assim: e fez Deus os dois grandes luminares, o luminar maior para governar o dia e o luminar menor para governar a noite, e fez as estrelas. Queridos, uma grande promessa sobre a nossa vida, que Ele é o sol da justiça. E Ele diz também que Ele é aquela luz que nasce toda manhã. Uau, Deus, Ele é isso sobre nós. Mas eu queria dizer algo para ti em celebração online. Presta bem atenção nisso, que Deus cria o sol, Ele cria a lua, mas Ele cria para que eles tivessem em todas as gerações um propósito. O maior ilumina o dia e o menor ilumina a noite. Eles tinham, eles têm um propósito, eles nascem e todos os dias sobre um propósito que está estabelecido por Deus. Deus tem uma promessa, mas Deus tem um propósito para você cumprir nesses dias. Uau! Ah! E ser ativado na tua história com tanta força nesse momento. Os discípulos entenderam isso. Os discípulos, eles estavam em Jerusalém, a promessa se cumpre, mas eles se envolveram ali junto com promessa, com céu, dentro de um propósito, e coisas, uau, tremendas começaram a acontecer no meio deles, porque eles despertaram para o propósito de Deus. Eles não ficaram só esperando por uma promessa. Deus é bom de promessas, Deus cumpriu promessas. Jesus mesmo cumpriu tantas coisas. Jesus é o cumprimento da promessa, a promessa já foi cumprida. Uau, Efésios capítulo 1 diz isso, que tudo foi criado nele, feito, e a promessa de Deus, ela já foi cumprida em Jesus. No nascimento, na sua ministério, tantas coisas ele fez. Uau, e depois na sua morte, na sua ressurreição, ele cumpriu todas as coisas já nele. Agora Deus tem em nós um propósito, Deus tem na tua vida, como tinha ali em Gênesis, quando ele cria então o sol e a lua, e quando também o Senhor cria, por exemplo, os animais, as ervas, os vegetais, as plantas, todas elas dentro de um propósito. Uau, Deus tem um propósito na tua vida nesse momento, que você seja despertado para o propósito de Deus. Uau, a igreja de Jerusalém, ela entendeu muito bem isso. Deus tem um propósito desse tempo. Uau, Deus tem uma palavra para nós nesse tempo: ide, fazer discípulos, ide, pregar o evangelho a toda criatura, impõe as mãos sobre os enfermos e os curem. Uau, sejam família. Uau, cheguem em promessas tremendas sobre a história de vocês, ou então um propósito individual nosso, os sonhos pessoais que nós temos sobre as nossas vidas, ative eles nesses dias. Se você foi chamado a ser um profissional, um médico, um dentista, um engenheiro ou qualquer outra coisa, persevere no propósito que você entende sobre a tua vida. Por quê? Porque Deus, Ele quer cumprir a sua promessa com muita força. É o momento de você ser ativado no Senhor, porque você entende que além de promessas, Deus tem um propósito nesses dias sobre a sua vida. Vamos ver um pouco mais sobre o propósito em Gênesis capítulo 1, versículo 28 ao 31. Vamos lá juntos.
Aleluia. E Deus os abençoou, e Deus lhe disse: frutificai, multiplicai-vos, enchei a terra, sujeitai-a, dominai-a sobre os peixes do mar, as aves do céu, sobre todo animal que se move sobre a terra. E disse Deus: eu que vos tenho dado toda a erva para que dê semente, que está sobre a face de toda a terra, e todas as árvores em que há fruto que dê semente, servirá para mantimento, e todo animal da terra, e toda ave do céu, e todo réptil da terra, em que há alma vivente, toda erva verde será para mantimento. E assim foi. E viu Deus tudo quanto que ele tinha feito, e eis que era muito bom. E foi tarde e manhã, no dia sexto. Deus faz tudo sobre um propósito. Deus cria os animais para um propósito. Deus cria ervas, plantas, árvores, frutos para um propósito. Imagina você. Imagina aquilo que Deus quer te levantar nesses dias, dentro da sua casa, uau, na cidade onde você vive, no trabalho onde você desempenha as suas funções, com teus amigos, uau, em tudo que você está vivendo nesse momento. Você já pensou que existe um propósito e que Deus quer anelar essas coisas, promessas lindas e o propósito que Deus tem para a tua vida? Eu lembro de logo quando eu me converti, que era muito comum falarem isso. Olha, nós nos convertemos porque nós queremos coisas boas de Deus, mas depois que Deus dá as coisas boas, nós voltamos as costas, sumimos do meio da igreja, não mais aparecemos. Deus cumpriu uma promessa, Ele falou, uau, queria te dar algo, e depois que Ele deu, sumiu do meio da igreja, do meio da congregação, não se vê mais essa pessoa. Querido, sabe por quê? Porque essa pessoa, ela tem uma mentalidade que ela não entendeu ainda, que Deus tem uma promessa, mas que Ele tem um propósito. Aleluia. Eu quero dizer algo para você. Deus é um Deus que Ele é ontem, hoje, e Ele é eterno. Presta atenção em algo. Existem promessas do teu início de vida com Deus. Existem promessas para esse tempo que você tem com Deus, mas que elas serão ativadas quando você está desempenhando o propósito do Senhor. Você pode até ter conhecido a Deus porque Ele cumpriu algo na tua vida e isso te edificou. Agora presta atenção em algo. Os lugares que Deus quer que você construa, presta atenção nisso. Os lugares que Deus quer que você construa na tua vida estão ligados diretamente ao propósito que nesses dias você foi chamado para desempenhar na tua vida e na tua história. Seja o que for, desde a tua vida individual, de um trabalho, de uma profissão que você tenha, até a igreja onde você congrega, onde você está ligado ao corpo de Cristo, e que ali você, através da igreja, libera sobre a face da terra algo muito especial. Por quê? Porque existe um propósito. Esses dias eu estava falando, não lembro mais aonde, que um homem, ele fez uma fórmula, uau, química, um químico fez, um engenheiro químico fez uma fórmula, e ele conseguiu vender essa fórmula por uma quantia muito grande de dólares. E um dia ele foi num culto, tinha lá 7 pessoas em uma igreja muito pequena, e tinha um homem lá falando sobre missões, e no final da pregação dele, da explanação da palavra, esse homem disse: olha, mas lá a organização que eu pertenço, missionária, para tudo isso aqui, nós estamos necessitando de X de dólares, e era uma quantia muito alta, e era exatamente a quantia que esse químico, ele fez a sua fórmula e ganhou dinheiro. Esse químico estava ali e ele era noivo, a noiva dele estava ao lado dele, e quando esse homem de Deus falou sobre a quantia que estavam necessitando para ser ativada a tudo aquilo que eles tinham como desafios missionários nas nações,
Oh, esse homem começou a se mexer na cadeira e ele olha para o lado e quando ele vê a noiva dele, olha para ele e diz: olha, você não é louco, você não faça isso. Ela começou a se expressar ali para que ele não fizesse isso, que ele não semeasse, doasse alguma coisa para aquela organização missionária. Sabe o que eu entendo nesse momento, queridos? Que aquele homem, ele estava entendendo no seu coração algo, que a fórmula que ele fez, ela também tinha um propósito de abençoar pessoas. E quanto que naquele momento esse homem, ele foi inundado por Deus pelo propósito, e ele entendeu esse propósito, que ele fazia parte disso, e ele semeou ali aquela quantia e abençoou aquela organização e tantas coisas. Sabe por quê? Porque ele não entendeu não só de promessa, mas ele entendeu de propósito. Presta atenção em algo: promessas, elas duram uma determinada tempo. Promessas duram determinado tempo. Propósito. Te camafá, que Deus fale contigo. Ele tem uma duração ilimitada. O que eu quero para minha vida é muito mais do que uma promessa que se cumpra. Eu quero viver nesses dias o propósito de Deus. Que Deus fale contigo nessa celebração online. Que Ele desperte tua vida nesse momento, que existe um propósito e que Ele quer te levantar. Eu não sei qual que é, mas o Espírito Santo sabe aonde vai chegar essa celebração online. Que você seja levantado e que demônios caiam em nome de Jesus. Posso ouvir um amém aqui da nossa equipa? Em nome de Jesus, que o inimigo ele seja nessa geração confrontado pelo poder da palavra do Senhor, e que seja como uma espada nessa celebração online, que destrói todo tipo de armadilha do inimigo, para que as pessoas não entendam que existem muito mais do que promessas, existe um propósito também, e que isso, quando se junta, algo louco acontece, algo muito grande acontece, que haja libertação, que haja um entendimento, um sopro do Espírito Santo sobre o teu coração, para que você entenda a promessa que Deus tem, mas o propósito que Ele tem sobre a tua vida. E eu queria finalizar com Romanos capítulo 8, 28, um versículo muito conhecido. Compartilhar, falar, anunciar Ele para nós em celebração online. Seja edificado, seja levantado nessa geração. Aleluia, eu sinto a presença de Deus. A palavra diz: e sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, mas aqueles que são chamados para o seu propósito. Tudo contribui para que o propósito de Deus se cumpra. Tudo contribui na tua vida porque existe um propósito. Lutas, decepções, situações. Aqueles que amam a Deus e vivem em Deus, vivem porque existe um propósito, e Deus está te levando nesse momento para que você seja despertado, porque existe um propósito maravilhoso sobre a tua vida e sobre a tua história. A igreja de Jerusalém chegou muito longe porque ela entendeu promessas e ela entendeu o propósito. Na verdade, nós somos fruto disso. A igreja de Jerusalém, ela foi até os confins da terra, e hoje nós estamos aqui porque homens entenderam anunciar a palavra de Deus, e o anunciar é porque tem um propósito. Muitos não entendem isso, que Deus te chamou para anunciar, que Deus te chamou, mas eu creio plenamente que o Senhor está te despertando nesse momento para que você seja levantado nessa geração dentro de propósito que Deus tem para a tua vida e tem para a tua história. Senhor, abençoa cada um de nós, abençoa tudo que temos ouvido. Deus, Espírito Santo, ministra os corações nesse momento, Deus, e nos salva, como Pedro diz e proclama, dessa geração perversa. Nos tira dessa geração perversa, que não entendem o propósito. Deus, que sejamos, Pai, nesses dias,
Ah, pessoas que estão inseridas no propósito que está no teu coração. Obrigado, Santo. Obrigado, Espírito Santo. Oh, obrigado por essa celebração online. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito. Obrigado que o Senhor está nos despertando. Muito mais porque tem promessas lindas, mas porque tem um propósito eterno sobre cada um de nós. No nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe. E aí, como é que está a tua semana? Será que você entendeu que é tempo de você dar um salto ou então marchar em direção a tudo aquilo que é o sonho de Deus ou então o teu sonho sobre a tua vida e sobre a tua história? Todo lugar que nós estacionamos, pé, coragem ou tudo aquilo que nós podemos fazer é um lugar muito perigoso. Sabe por quê? Porque vem o Egito nas costas, vem Faraó, ele quer te perseguir. E nesse lugar ele pode te afrontar, ele pode te desanimar, mas não. Dê um salto nesse momento. O mar vai se abrir, você vai em direção a tudo aquilo que está dentro do teu coração, os teus sonhos, tudo aquilo que você tem desejado nesses dias. Uau, está disponível, possibilidades, oportunidades. Vá, vá, vença, dê um jump. Vamos lá! Thank you.
onde for eu vou, que disser direi, que orar, orarei. Onde for eu vou, que disser direi, que orar, orarei. Grandes coisas estão por vir.